13ª prova, 100 metros peito feminino, conta com 9 séries, tendo uma junção com a 14ª prova, primeira série. Primeira série liberada. Helena Rezende do Pinheiros, Júlia Seron do Pinheiros e Catarina Belo do Pinheiros comparecer ao balizamento com urgência. Última chamada, Helena Rezende, do Pinheiros, comparecer ao balizamento. Segunda série liberada. Dando na primeira raia, Sofia Lima, Centro Olímpico. 2, Larissa Oliveira, Clube Espéria. 3, Giovana Torres, Corinthians. 4, Helena Rezende, Pinheiros. 5, Pietra Exídio, AABB. 6, Daniele Freitas, Natação Osasco. 7, Júlia Seron, Pinheiros.
e 8, Catarina Belo Pinheiros. Nadadora que acabou de nadar pela raia de número 1 foi desclassificada por uma irregularidade durante a virada. Terceira série liberada. Nadando pela raia de número 1, Isabelle Marche, Pinheiros. 2, Gabriela, Pinheiros. 3, Daniela Costas, Clube Espéria. 4, Sofia Marques, SESI São Paulo. 5, Ana Luísa, Paulistano. 6, Maria Eduarda, Paineiras. 7, Olivia Rossi, Pinheiros. E 8, Amanda Flores, Centro Olímpico. Quarta série liberada.
nadando pela raia de número 1, Mariana Paineiras. 2, Manuela Sayuri. Paulistano. 3, Isabela Machado, Centro Olímpico. 4, Alice Viana Paineiras. 5, Catarina do Carmo, Centro Olímpico. 6, Isabela Mena, Corinthians. 7, Mariana Meireles, Espaço Aquático. 8, Maria Antônia Paineiras. Gabriela Viveiro, do Círculo Militar, comparecer ao balizamento com urgência. Estela Junqueiro, do Pinheiros, comparecer ao balizamento. Nadadora que acabou de nadar pela raia de número 1 foi desclassificada por uma irregularidade durante a virada. Quinta série liberada. Nadando pela raia de número 1, Victoria Amaral, Pinheiros. 2, Isabela Silva, Centro Olímpico. 3, Ana Clara, AABB. 4, Bianca Lemes, AABB. 5, Gabriela Martins, Centro Olímpico. 6, Maria Clara, Corinthians. 7, Lorena Costa, Clube Espéria. 8, Sofia Pacheco, Pinheiros. Nadadores que irão nadar a 14ª prova, 100 metros peito masculino, comparecer ao balizamento.
Sexta série liberada. Nadando pela raia de número 1, Gabriela Penteado Paineiras. 2, Emily Cristine, CPN Academia. 3, Thelma Oliveira, Centro Olímpico. 4, Luísa Lopes, Clube Espéria. 5, Giovana dos Santos, Centro Olímpico. 6, Gabriela Min, Clube Espéria. 7, Maria Valentina, Espaço Aquático. 8, Estela Alves, Centro Olímpico. Arthur Ferreira, do Corinthians, Eduardo Rodrigues, do Corinthians, e Fabrício Ferrante, do Corinthians, comparecer ao balizamento com urgência. Sétima série liberada. Nadando pela raia de número 1, Olivia Ferreira, Clube Espéria. 2, Luísa Reis, Clube Espéria. 3, Júlia Grácio, Círculo Militar. 4, Maria Eduarda, Círculo Militar. 5, Gabriela Ligabu, Centro Olímpico. 6, Alice Sesi. 7, Mariane de Castro, Espaço Aquático. 8, Letícia Marques, CPN Academia. Eduardo Rodrigues e Fabrício Ferrante, do Corinthians, última chamada para o balizamento.
Isabela Rodrigues, do Centro Olímpico, seu RG se encontra na mesa de som. Nadadora que acabou de nadar pela raia de número 8 foi desclassificada por uma irregularidade durante a virada. Oitava série liberada. Nadando pela raia de número 1, Paula Cotrim, Círculo Militar. 2, Clara Galvão, Círculo Militar. 3, Gabriela Viveiro, Círculo Militar. 4, Letícia Silveira, Natação Osasco. 5, Ana Beatriz, Pinheiros. 6, Giovana Raposo, Pinheiros. 7, Maria Augusta, Paineiras. E 8, Estela Junqueira, Pinheiros. Nadador Thiago Viola Ferreira, do Pinheiros, comparecer com urgência ao balizamento. Nona série liberada. Nadando pela raia de número 1, Nathalie dos Anjos, Cési. 2, Olivia de Matos, AABB. 3, Lara Rodrigues, AABB. 4, Maria Clara, Pinheiros. 5, Adriana de Araújo Santos, Cési.
6, Heloísa Rocha. Sesi, 7, Mariana Leal. Pinheiros. E 8, Valentina Souza. Paineiras. Décima quarta prova, 100 metros peito masculino, conta com 9 séries, sendo que a primeira série já foi nadada. Segunda série liberada. Nadando pela raia de número 1, Felipe Raposo, Pinheiros. 2, Arthur Ferreira, Corinthians. 3, Theo Reis, Paineiras. 4, Eduardo Rodrigues, Corinthians. 5, Rafael Figueiredo, Pinheiros. 6, Lorenzo Castelo, Círculo Militar. 7, Stefan Rick, Paulistano. 8, Fabrício Silva, Corinthians. Nadador que acaba de nadar pela raia de número 6 foi desclassificado por uma irregularidade durante o percurso.
Terceira série liberada. Nadando pela raia de número 1, Bernardo Pierucci, Corinthians. 2, Vinícius de Souza, Centro Olímpico. 3, Thiago Carvalho, AABB. 4, Gabriel Paulistano. 5, Bruno Salvador, Corinthians. 6, Thiago Viola, Pinheiros. 7, João Victor, Centro Olímpico. E 8, Pedro Costas, Clube Espéria. Nadadores que acabaram de nadar pela raia de número 5 e número 4 foram desclassificados por uma irregularidade durante a virada. Quarta série liberada. Nadando pela raia de número 1, Rafael, Centro Olímpico. 2, Eduardo Castro, Pinheiros. 3, Heitor Francisco, Corinthians. 4, Theo Felipe, Corinthians. 5, Érico, Pinheiros. 6, Francisco Carlos, Corinthians.
7, Felipe Caldas, Círculo Militar. 8, Pedro de Carvalho, ABB. 9, Gustavo Tóquio do Pinheiros, comparecer ao balizamento. 5ª série liberada. Nadando pela raia de número 1, Fernando Oliveira, Paineiras. 2, Matheus Ferreira, Centro Olímpico. 3, Vinícius Carvalho, Círculo Militar. 4, Gabriel de Jesus, Centro Olímpico. 5, Henrique Monteiro, Corinthians. 6, Enzo Antunes, Corinthians. 7, Rafael Pereira, Paineiras. 8, Gabriel Ferreira, Corinthians. 9 que irão nadar a 15ª prova 100 metros livre feminino, comparecer ao balizamento. Thank you.
sexta série liberada. Peço ao público presente para não assobiar no momento da partida. Nadando pela raia de número 1, Pedro Henrique, Centro Olímpico. 2, Eduardo Lima, Corinthians. 3, Cauã Lopes, AABB. 4, Felipe Souza, Centro Olímpico. 5, Eduardo da Silva, Paulistano. 6, Murilo Henrique, Centro Olímpico. 7, Victor Lucas, Corinthians. E 8, Paulo André, Espaço Aquático. Beatriz Carreira, do Corinthians, comparecer ao balizamento. Sétima série liberada. Nadando pela raia de número 1, Enzo Augusto, Espaço Aquático. 2, Lucas José, Centro Olímpico. 4, Matias Paineira. 5, Tarik, Corinthians. 6, Gustavo Ribeiro, Centro Olímpico. 7, Vinícius Pereira, AABB. 8, Diogo Maurício, Centro Olímpico.
Beatriz Carreira, Corinthians e Helena Rezende Pinheiros comparecer ao balizamento. Última chamada. Oitava série liberada. Nadando pela raia de número 1, Davi Magalhães, AABB. 2, Gabriel Bariani, Círculo Militar. 3, Gustavo Tóquio, Pinheiros. 4, Henrique Almeida, SESI. 6, João Vitor. 5, João Victor, Clube Espéria. 6, Matheus Serrante, Pinheiros. 7, Bruno de Siqueira, Centro Olímpico. 8, Francisco Faria, Círculo Militar. Nona série liberada. Nadando pela raia de número 1, Felipe, SESI. 2, Guilherme, Círculo Militar. 3, Cauã Leme, SESI. 4, Vinícius Nascimento, SESI. 5, Érico Andre, SESI. 6, Luca, SESI. 7, Matheus Pinheiros. E 8, Luiz Otávio Pinheiros. Maria Eduarda, do Corinthians, comparecer com urgência no balizamento. Thank you.
15ª prova, 100 metros livre feminino, conta com 7 séries. Primeira série liberada. Nadando na raia de número 1, Valentina de Araújo, Paineiras. 2, Laura Ferreira, Paineiras. 3, Beatriz Carreira, Corinthians. 4, Carolina Nascimento, Paineiras. 5, Luísa Gomes, Paineiras. 6, Olivia Rossi, Pinheiros. 7, Helena Rezende, Pinheiros. 8, Laura Oliveira, Clube Espéria. Segunda série liberada. Thank you.
nadando pela raia de número 1, Luana Silva, Pinheiros. 2, Sofia de Souza, Pinheiros. 3, Lorena Costas. Clube Espéria, 4, Gabriela Mármore. Centro Olímpico, 5, Isabela Rodrigues, Centro Olímpico. 6, Victoria Ferraz, Pinheiros. 7, Helena de Luca, Paineiras. 8, Daniela Costa, Clube Espéria. Nadador Rafael Soares e Matheus Pereira comparecer à mesa de som para retiradas de suas medalhas. Terceira série liberada. Thank you.
quarta série liberada. Nadando pela raia de número 1, Luísa Reis, Clube Espéria. 2, Gabriela, Centro Olímpico. 3, Amanda Flores, Centro Olímpico. 4, Isabela Machado, Centro Olímpico. 5, Sofia Lima, Centro Olímpico. 6, Lívia de Oliveira, Centro Olímpico. 7, Júlia Grácio. Círculo Militar, 8, Olivia Lopes, Clube Espéria. Quinta série liberada. Nadando na primeira raia, Estela Alves, Centro Olímpico. 2, Mariana Lisboa, Paineiras. 3, Catarina do Carmo, Centro Olímpico. 4, Júlia Lima, SESI. 5, Ana Flori, Paineiras. 6, Gabriela, Pinheiros. 7, Cecília Dias, Paineiras. 8, Thelma Leandra, Centro Olímpico.
sexta série liberada. Nadando na raia de número 1, Laura Almeida, Pinheiros. 2, Vitória Rocha, Corinthians. 3, Olivia Andrade, Pinheiros. 4, Ana Pimentel, Pinheiros. 5, Maria Clara, Pinheiros. 6, Alice Maria, Círculo Militar. 7, Estela Viana, Pinheiros. E 8, Marina Silveira, Pinheiros. Sétima série liberada. Nadando na raia de número 1, Bianca Lima, Pinheiros. 2, Alice Cési. 3, Natália Araújo, Cési. 4, Lara Rodrigues, AABB. 5, Marina de Aguiar, Cési. 6, Ana Beatriz, Natação Osasco. 7, Natália dos Santos, Cési. E 8, Fernanda Simões, Pinheiros. Os nadadores que irão nadar 16ª prova, 100 metros livre masculino, comparecerão ao balizamento. Oitava série liberada.
16ª prova, 100 metros livre masculino, conta com 9 séries. Primeira série liberada. Na raia de número 1 está nadando Caio Castro, Pinheiros. 2, Hugo Melo, Pinheiros. 3, Murilo, AABB. 4, Thomas Tavares, Espaço Aquático. 5, Felipe Raposos, Pinheiros. 6, Benjamin, Pinheiros. 7, Miguel, AABB. Segunda série liberada. Nadando pela raia de número 1, Luiz Felipe, Corinthians. 2, Bernardo Silva, Centro Olímpico. 3, Enzo Viana, Corinthians. 4, Rafael Pinheiros. 5, Joaquim Domingues, Pinheiros. 6, Miguel Pinheiros. 7, Pedro Costas, Clube Espéria. 8, Lorenzo Castelo, Círculo Militar. 'Thiago Viola Ferreira Pinheiros, compareça ao balizamento. Terceira série liberada.
Nadando pela raia de número 1, João Lucas, Corinthians. 2, Pedro, Juventus. 3, Gabriel, Paulistano. 4, Victor Caldas, Círculo Militar. 5, Paulo Amorim, Corinthians. 6, Francisco Bartoncelo, Pinheiros. 7, Guilherme Paineiras. E 8, Vinícius de Souza, Centro Olímpico. Quarta série liberada. Nadando na raia de número 1, Matheus Leite, Centro Olímpico. 2, Bruno Carruba, Clube Espéria. 3, Gabriel de Jesus, Centro Olímpico. 4, Francisco Toscano, Paineiras. 5, Paulo André, Espaço Aquático. 6, Gustavo Santos, Juventus. 7, Pedro Henrique, Clube Espéria. 8, Henrico Pinheiros. Quarta série liberada. Retificando, quinta série liberada. Nadando pela raia de número 1, Victor Lucas, Corinthians. 2, Murilo Henrique, Centro Olímpico. 3, Eduardo Vieira, Paulistano. 4, Diogo Maurício, Centro Olímpico. 5, Felipe Souza, Centro Olímpico. 6, Cauã Lopes, AABB. 7, Bruno de Siqueira, Centro Olímpico. 8, Pedro Henrique, Centro Olímpico.
nadador Gabriel de Castro do Pinheiros, comparecer ao balizamento com urgência. Sexta série liberada. Nadando pela raia de número 1, Gustavo Ribeiro, Centro Olímpico. 2, Luca Batista, AABB. 3, Kai Rosa, Palmeiras. 4, João Almeida, Pinheiros. 5, Arthur Soares, Pinheiros. 6, Thiago Ferreira, Pinheiros. 7, Rafael Pereira, Palmeiras. 8, Vinícius Pereira, AABB. Nadadores que irão nadar a 18ª prova e a 19ª prova comparecer ao balizamento. 200 metros borboleta masculino e 100 metros medley feminino. Sétima série liberada. Nadando pela raia de número 1, João Victor, Centro Olímpico. 2, Davi Magalhães, AABB. 3, Rodrigo Silva, Paulistano. 4, Thiago Ferreira, Pinheiros. 5, Leonardo Padilha, Pinheiros. 6, Felipe Dias, AABB.
7, Gabriel de Castro. Pinheiros. 8, Thiago Carvalho, AABB. Pedro Henrique, do Corinthians, última chamada para o balizamento. Oitava série liberada. Nadando pela raia de número 1, Tarik Correia, Corinthians. 2, João Teixeira, Pinheiros. 3, Lucas Seixas, Pinheiros. 4, Rafael, Centro Olímpico. 5, Luca, José, Centro Olímpico. 6, Pedro Henrique, Corinthians. 7, João Pedro, Corinthians. 8, Pedro Juliano Sesi. Nona e última série liberada. Nadando pela raia de número 1, Henrique Azevedo, SESI. 2, Bernardo Vaz, Pinheiros. 3, Felipe, SESI. 4, Vinícius Nascimento, SESI. 5, Leonardo dos Santos, Corinthians. 6, Luca Coelho, Paulistano. 7, Gustavo Miguel, Pinheiros. 8, Vitor Monteiro, SESI.
Beatriz Marques, CPN Academia, comparecer ao balizamento. Décima oitava prova, 200 metros, borboleta masculino conta com uma única série. Série liberada. Nadadores da 20ª prova, 100 metros medley masculino, comparecer ao balizamento. Nadadora Raquel Araújo, do Círculo Militar, comparecer com urgência ao balizamento. Thank you.
19ª prova 100 metros medley feminino conta com 4 séries. Primeira série liberada. Eduardo Rodrigues, do Corinthians, e Fabrício Ferrante, do Corinthians, comparecer com urgência ao balizamento. Segunda série liberada. Nadando pela raia de número 1, Giovana Torres, Corinthians. 2, Laís de Oliveira, Corinthians. 3, Sofia Marques, SESI. 4, Isabela Antônio, Corinthians. 5, Mariana Contiero, Espaço Aquático. 6, Ana Beatriz, Círculo Militar. 7, Pietra Farias, AABB.
terceira série liberada. Nadando pela raia de número 1, Maria Clara, Corinthians. 2, Júlia da Silva, Corinthians. 3, Bianca Lemes, AABB. 4, Ana Novaes, Paineiras. 5, Maria Eduarda, Paineiras. 6, Beatriz Marques, CPN Academia. 7, Ana Clara, AABB. 8, Letícia Marques, Corinthians. Quarta e última série liberada. Nadando pela raia de número 1, Júlia Seron Pinheiros. 2, Marina Facundes Pinheiros. 3, Isabelle Pinheiros. 4, Valentina Martins Paulistano. 5, Laura de Almeida Pinheiros. 6, Raquel Araújo, Círculo Militar. 7, Júlia Lima Sesi. 8, Maria Antônia Paineiras.
Vigésima prova, 100 metros medley masculino, Petit 1, conta com 5 séries. Primeira série liberada. Os nadadores que irão nadar a 21ª prova, 200 metros medley feminino, e a 22ª prova, 200 metros medley masculino, Petit 2, comparecer com urgência ao balizamento. Pedro de Carvalho Batista, AABB, comparecer com urgência ao balizamento. Segunda série liberada. As atletas que irão nadar a 21ª prova, 200 metros medley feminino Petit 2, comparecer ao balizamento com urgência.
Nadador que acabou de nadar pela raia de número 5 foi desclassificado por uma irregularidade durante a virada. Terceira série liberada. Maria Passaro, do Círculo Militar, comparecer ao balizamento com urgência. Nadador que acaba de nadar pela raia de número 3 foi desclassificado por uma irregularidade durante a virada. Quarta série liberada.
Ana Beatriz do Pinheiros, Gabriela Viveira do Círculo Militar e Giovana Raposo do Pinheiros comparecer com urgência ao balizamento. Nadadores que irão nadar a 22ª prova, 200 metros medley masculino, Petit 2, comparecer com urgência ao balizamento. Nadador que acaba de nadar pela raia de número 3 foi desclassificado por uma irregularidade durante a virada. Quinta e última série liberada. Novamente peço para os garotos que irão nadar 200 metros medley masculino Petit 2 comparecer ao balizamento com extrema urgência. Décima primeira prova, 200 metros medley feminino, Petit 2 conta com duas séries, primeira série liberada.
Nadadores que irão nadar a segunda série do 200 metros medley masculino PX2 comparecer com urgência ao balizamento. Última chamada. Vigésima terceira prova, 200 metros costas feminino, PX2, e 24ª prova, 200 metros costas masculino, comparecer com urgência ao balizamento. Segunda série liberada. Nadadora Daniele Freitas, da Natação Osasco, comparecer à mesa de som para a retirada da sua medalha. Thank you.
nadadoras e nadadores que irão nadar 200 metros costas comparecer com urgência ao balizamento. Nadadora que acabou de nadar pela raia de número 5 foi desclassificada por uma irregularidade durante a virada. 22ª prova, 200 metros medley masculino Petit 2 conta com duas séries. Primeira série liberada.
Segunda e última série liberada. Nadadoras que irão nadar a 25ª prova 400 metros livre feminino Petit 2 comparecer ao balizamento. Vigésima terceira prova, 200 metros costas, feminino, Petit 2 conta com uma única série. Série liberada.
24ª prova, 200 metros costas masculino, Petit 2 conta com uma única série, primeira série liberada. Vigésima quinta prova, 400 metros livre, feminino, Petit 2, conta com 4 séries, primeira série liberada. Francisco Carlos, Corinthians. Felipe Del Belo, Corinthians. Tel Salvador, Corinthians.
Rafael Soares, Paineiras, e Henrique Andres, Sesi, venham buscar suas medalhas na mesa de som. Rafael Soares Stefanini, comparecer à mesa de som para retirar sua medalha. Vai,
segunda série liberada. Nadadora Maria Claro Prado Araújo do Pinheiros, comparecer ao balizamento com urgência.
terceira série liberada. Senhor Nicolas Castro, compareça à mesa de controle.
Quarta série liberada. Atenção, Maria Eduarda Amorim de Aquino, Clube Paineiras, e Matheus Pereira de Sá, Natação Osasco. Favor comparecer à mesa de som para retirar as suas medalhas.
26ª prova, 400 metros livre masculino petis. Primeira série liberada. E na Rayon nós temos Theo Reis, Paineiras do Morumbi. Raia 2, Guilherme Alves, Clube Paineiras. Raia 3, Caio Lemos, Círculo Militar. Raia 4, João Kalimann, Juventus. Raia 5, Fernando Chibante, Paineiras. Raia 6, Kai Rosa, Paineiras. Raia 7, Renato Navarro, Juventus. Raia 8, Felipe Brito Sá, Juventus. Atenção, atleta Fernanda Mascarenhas, favor comparecer à mesa de som com shorts. Fernanda Mascarenhas, Clube Pinheiros, comparecer à mesa de som com os shorts que você pegou emprestado.
Segunda série liberada. Pedimos a todo o público que faça silêncio no momento da partida. Obrigado. E na raia 1 nós temos Lucas Coelho, Clube Atlético Paulistano. Raia 2. Matias Wing, Clube Paideiras. Raia 3, Matheus Michaelis, Pinheiros. Raia 4, Rafael Soares, Clube Paideiras. Raia 5, João Teixeira de Andrade, Clube Pinheiros. Raia 6, Rodrigo Vieira da Silva, Clube Atlético Paulistano. Raia 7, Bernardo Vaz, Clube Pinheiros. Raia 8, Gabriel Lorenzo, Paideiras. Atenção, atleta Clara Galvão de França, Círculo Militar. Vem até a mesa de controle para retirar a sua medalha.
Fazia mais. Terceira e última série. Liberada. Na raia de número 1, está nadando Gabriel Rubem, Clube Espéria. 2, Gabriel Bariani, Círculo Militar. 3, Francisco Faria, Círculo Militar. 4, Vitório Tassini, Paineiras. 5, Atos, Paineiras. 6, Felipe Gomes, Paineiras. 7, Pedro Rezende, Paineiras. 8, Enzo Augusto, Espaço Aquático. Thank you.
E assim finalizamos a segunda etapa do torneio regional Petis. Agradecemos aos técnicos, atletas e equipe de arbitragem da Federação Aquática Paulista. Cada um passa por outro. Eu ganhei,
Também pode, né? Vai ter pode alguma coisa? Pode.